Um cadáver não deve jamais ser perturbado. Ah, compreendo muito bem como segredos atraem suavemente. Somente uma morte honesta te curará agora. Te liberará da curiosidade desvairada. Thank you.
Pode soar estranho, mas... De alguma forma eu mudei? Momentos atrás, eu senti... Vinda de algum lugar... Talvez dentro de mim mesma uma libertação. Não que eu soubesse. Que estranheza repentina. Adeus, boa caçadora.